O amor é como o vento. Chega como uma brisa suave, sem que ninguém perceba. E então vai ficando cada vez mais intenso e gostoso de sentir. Sentimentos bons liberam boas energias. Amar faz parte da vida. Ah, que legal que você estuda aqui agora, Coelho. Também achei legal, mas só porque vocês também estudam. É, eu vou sentir falta da minha antiga escola. Ah, mas isso é normal, todo mundo muda de escola, não é só você. Pedro, aquele ali não é o Lupe, o aluno novo? Nossa, é verdade, ele é muito tímido. Não conseguiu fazer amizade com ninguém, vamos lá falar com ele. Vamos! E aí, Lupe, tá sozinho aqui por quê? Ah, sabe como é, eu gosto de ficar sozinho. Ah, prazer, eu sou a Bibi. Ela é a Coelha e ele você já deve conhecer, né? Sim, eu e o Pedro estudamos juntos desde criança. A gente é bem amigo. Que legal, espero poder dizer isso da Bibi daqui a algum tempo também. Ah, bonita do jeito que você é, acho meio difícil alguém te abandonar. Vixe, Bibi, vamos dar um rolê, parece que rolou um clima, hein? O que você tá falando? Vem comigo! Que bobos, né? É. Qual o seu nome? Ué, o Pedro já disse que era Lupe. Ah, é verdade, verdade. Que ideia foi essa, Pedro? Ué, era só pra deixar os dois à vontade. Você deve ter constrangido ele. Deixa as coisas acontecerem naturalmente. Não, porque é nisso que dá deixar acontecer. Nisso o quê? A gente, Bibi, faz anos que eu estou deixando acontecer, nada acontece. Ah, e já é diferente, né, Pedro? Não confunde sua falta de atitude com o tempo certo que as coisas precisam acontecer. E se não for o tempo certo pra nós dois? O que você tá falando? Bibi, eu gosto de você, só não sei se a gente deve realmente ficar juntos. Eu vou entrar, ok? A Coelha deve estar esperando que alguém tire ela de lá. Ou talvez até o Lupe tenha feito alguma coisa, ao contrário de você. Bibi, espera! Será que a gente atrapalha alguma coisa? O quê? Não, é que... Vai entender esses dois. É melhor não entender. Eu não acredito nisso de novo. Ah, mas eu tô muito brava com a Coelha. Toda vez que eu e o Pedro, a gente tá quase lá, ela aparece. Bibi, Bibi! O que é? Deixa eu falar com você. Tá aberta, entra. Por que você saiu correndo daquele jeito? Poxa, Coelho, já é a segunda vez. A primeira foi quando você chegou aqui com o bolo e agora foi lá na escola. Você tá falando de você e do Pedro? Sim, a gente se gosta desde a 5ª série. Mas o Pedro nunca teve coragem de tomar atitude. Eu sei que ele gosta de mim, até porque ele mesmo já disse. Só que ele nunca fez nada. E quando ele tentou me beijar, você atrapalhou. Mas, Bibi, eu não tenho uma bola de cristal pra adivinhar quando vocês vão se beijar. Já parou pra pensar também que às vezes isso pode ser coisa do destino? Quem é você pra falar de destino? Nem me conhece tão bem assim. Se não fosse você ter chegado naquela noite com aquele bolo, talvez eu e o Pedro a gente estivesse junto. Olha, sinceramente eu estou impressionada com você. Não sabia que você era tão egoísta. Eu não vou ser amiga de uma pessoa que só pensa no que vai lhe fazer bem. Adeus. Eu não acredito! A Bibi não pode falar assim com as pessoas. Coelha? O que aconteceu? Por que você tá chorando? Eu acabei de sair da casa da Bibi. Ela me disse um monte de coisas horríveis. Ué, mas vocês estavam tão bem na escola hoje. Por que isso agora? É uma longa história. Um dia você vai entender. Eu não te conheço há muito tempo, mas você é muito importante. Então não chora, ok? Não dá! A Bibi me disse coisas horríveis. Então eu digo coisas boas. Não importa. Eu só quero ver você bem. Eu te amo, Coelha. Eu te amo. O amor é amigo do tempo. Quando tudo está na hora de acontecer, acontece e não há nada que impeça. O ruim é ter que esperar a colaboração do tempo. E enquanto todos estão felizes com a sua vida, a gente só lamenta por não ter acontecido o que tanto almejamos. Gostou do vídeo? Não sai daqui sem deixar o like, hein? Se você é novo aqui no canal, se inscreva pra assistir outros vídeos. Esses aqui são outros vídeos que eu separei pra você assistir. É só escolher um, tá bom? Tchau!